JD da mídia. O homem da mídia. Aí o SD dele milagre. Certo, manda a pisadinha pra tocar no seu paredão. Chama no swing, papai. Vem! Alô, Duduzinho! Mais uma nossa pra tocar no paredão, viu? Chama! Pode vir todo mundo, vai! É pra tocar no paredão. Em nome de Fábio, eu sou de Alberto Vidal. É pra tocar, vem! E assim eu venho, é sexta-feira, dia de tomar uma. Já tô embrasado, tô embriagado, vem. Só condição, som de paredão. Papai, eu digo, bora tomar uma na chácara do papai. Pode vir todo mundo, vai.